Aqui, pessoal, aqui é o Arraial do Caveira. Venha conhecer meu arraial. Ihu! É o Arraial do Caveira. Bora comemorar? Essa é minha fogueira para aquecer os corações de vocês, meus amigos. Esses são alguns irmãozinhos que tá dando oi pra vocês. Essa é a Janaína, a Anitta e Lilica. E esse aqui atrás, olha, sou eu. Bora comemorar? Festa junina eu faço o mês que eu quiser, porque bora, é delícia comemorar. Essa é a Janaína, Janaína.